Bem, amigos amantes do MMA, estamos aqui no paraíso da Grande São Paulo para mais uma grande luta, agora na categoria 70 quilos. Você que acompanha pela TV Nocaute, o Batalha MMA 7. A luta é entre Laerte Azevedo, o Xandão do Muay Thai, contra o Robertinho Santos, da VTT. É isso aí, você que tá na pilha, tá pilhado, a torcida inflama aqui no ginásio municipal, muita gente, uma expectativa muito grande, porque temos lutas muito boas, temos o Kleber Souza contra o Maxwell Koala hoje, e a luta principal, o Thiago Pará contra Robson Negão. Então você não pode perder esse grande card do Batalha MMA 7, que promete muitas emoções ainda, né? Tivemos aqui boas lutas e creio que essa luta vai marcar. Oferecimento Body Evolution, nutrição esportiva, Delta Arc, arquitetura e construções, Everlast, Quebrada BR, Prêmio Esportes, Espaço do Açaí, Anhanguera, as faculdades Naturon pré-treino. Vamos para o primeiro dos três rounds de 5 minutos. Laerte Azevedo contra o Robertinho Santos. Laerte Azevedo ali de tanga preta e de shorts predominantemente preto. Robertinho Santos para melhor localização dos atletas no centro do cage mais red hot do Brasil. Oferecimento Energy Drink. Edson Rodrigues, qual a sua perspectiva para essa grande luta? Olha, pela postura dos atletas, vão ter uma luta em pé de dois atletas com boa trocação, né? Peso leve é uma categoria muito complicada, porque os atletas já têm mais musculatura, como a gente está vendo agora, e ao mesmo tempo são velozes, né? Então tem que ficar sempre atento, porque é uma categoria muito rápida, né? E os atletas têm poder de nocaute. Então vamos ver aí como é que se desenvolve daqui pra frente, mas muito estudo até agora. Isso aí, muito estudo dos dois atletas, de ambas as partes. O Xandão aí, o Xandão de tanga preta, vai impondo aí uma cara feia contra o Robertinho Santos. Mas chutes baixos agora. Vai tentar usar o melhor do seu Muay Thai. Olha lá, volta a chutar. E o caminho dele deve ser o Muay Thai mesmo, Edson Rodrigues, do Xandão. É, ele tem aí no chute baixo, realmente, aparentemente, sua principal arma, né? Mas há muito estudo das duas partes, tanto que o público já começa aquela vaiazinha para ver se os atletas vão para cima, porque estão mal acostumados, né? A luta anterior foi aquela eletricidade e agora aquela calma, já estão mais cadenciados, mas a galera gosta de porrada, olha aí. Tá faltando porrada no centro do cage e houve aí. É isso aí, amantes do MMA nacional. A galera inflama aqui no paraíso da Grande São Paulo e vai tentando. Agora o Xandão faz cara de quem não gostou. E o Robertinho Santos vai tentando caçar o Xandão pelo cage. Instruções de ambas as partes, chutes rodados, mas sem efetividade. O Xandão agora vai usando o seu chute baixo. E o Robertinho vai tentando ali, vai tentando observar o Xandão. Vai tentando... vai tentando aí golpear o Robertinho Santos. Eu venho dizendo Xandão, mas perdão aí os amantes do MMA. Xandão Muay Thai é a equipe, né? É o Laerte Azevedo, né? Esse que tá de sunga preta aí, né? Então vamos lá. O Laerte Azevedo vai tentando aí acertar o Robson, o Robertinho Santos. Mas é o que o Edson Rodrigues disse, né? Sem efetividade. É, não tivemos nenhum golpe conectado aí com mais contundência, né? Mais chutes na perna por parte do Robertinho. É, o Laerte tem o problema da envergadura, né? Ele é um pouquinho menor, então ele tem aquele receio de entrar no raio de ação, ele fica com um pouquinho mais de estudo. E o Robertinho também percebe que tá na maldade ali. O Laerte não entra de qualquer forma, vai estudando demais. Mas a torcida tá bem impaciente, Anderson. Já tá pedindo porrada. Acho bom eles atenderem, porque o público aqui é a maioria.
Público quente no ginásio municipal da cidade de Santa Isabel. O Laerte agora chuta, o Robertinho revida, vai por cima, um chute agora. Não foi na parte baixa, mas olha lá, a torcida inflama aqui. O Laerte faz cara de mal e o Robertinho vai tentando aí encontrar o seu melhor golpe. Olha lá, chute magoando a perna esquerda do Laerte. O Robertinho vai tentando trabalhar ali por baixo também, não é? E para os amantes do MMA, fica aí a deixa. Hoje tem Thiago Pará, meu amigo, contra Robson Negão. Disputa de cinturão aqui no Batalha MMA 7. Uma grande luta e a torcida é exigente, Edson Rodrigues. É, a torcida gosta da porrada, né? Agora, olha aí, agora parecia pelo menos que ia ter uma blitz aí por parte do Laerte. Mas a envergadura realmente dá pra perceber que é o problema pro Laerte, né? Ele solta alguns golpes, mas todas fora do alcance, fora da distância certa. E o Robertinho, ele vai mantendo essa distância mais segura e não golpeia praticamente nada também. E agora leva aquela encarada ali, público baiano, primeiro round, né? Mas um round mais de estudo, um round que dá pra compreender também os dois atletas, né? De um lado a gente tem o Laerte, que ele tem um problema da envergadura, né? Tem que estudar mesmo antes de entrar, não pode entrar de qualquer jeito. Tem que estudar bem as entradas para não sofrer muitos golpes. E do outro lado a gente tem o Robertinho Santos, que acaba tendo ali a distância mais segura, porém o Robertinho, ele não golpeia muito, porque ele percebe que o Laerte, ele tá ali esperando, então um passinho pra frente ele vai ser golpeado pelo Laerte. Então daí vem muito estudo por parte dos dois atletas, né? Realmente foi um round muito morno. Pra mim, uma vitória do Laerte por maior número de golpes desferidos, né? E acredito que conectados também. E pra mim o Laerte venceu esse primeiro round, mas um round muito equilibrado e com pouca ação, é até difícil de se pontuar, né, Anderson? É, agora vamos ver como é que se desenvolve no segundo assalto, mas acredito que os dois vêm um pouquinho mais ligados, já conhecem um pouquinho mais um o outro. Vamos ver como é que voltam agora. Mas pra mim, o Robertinho pode soltar um pouquinho mais, porque a série diferente de envergadura favorece a ele. Então ele pode soltar um pouquinho mais, principalmente com jab pelo menos, né? Alguns chutes na perna, pra manter a distância segura, mas mesmo assim ter trabalho. Isso aí, essa foi a análise pontual de Edson Rodrigues aqui na TV Nocaute. Uma leve vantagem do Laerte Azevedo, da equipe Xandão Muay Thai, contra o Robertinho Santos, da VTT. E vamos para um segundo round de muita emoção. São mais 5 minutos de adrenalina aqui no cage mais red hot do Brasil. Oferecimento Energy Drink, o energético da Catuaba original, a Selvagem. É isso aí, meu amigo, minha amiga, que nos acompanha pela TV Nocaute. Laerte Azevedo, categoria 70 quilos, contra Robertinho Santos. E vamos para o segundo round. A torcida pediu mais combate e os atletas precisam demonstrar dentro do cage o que os seus torcedores, respectivamente, vem pedindo aqui fora, né? Chute baixo agora, rodou ali, um soco rodado, não pegou. O Laerte vai tentando golpear, o Robertinho já vai encurtando a distância, vai tentando entrar no raio de ação. Como disse Edson Rodrigues, a envergadura faz toda a diferença. Mas o Laerte agora vai chutando por baixo, vai usando o seu Muay Thai. Revida o Robertinho, não é bobo, conhece da arte. E os atletas agora vão pro... Será Edson Rodrigues que vão para o tudo ou nada? Olha, é uma postura muito... É de muita segurança dos dois atletas, né? Os dois atletas não querem se expor. E o... Quem tá... Eu vejo quem tá segurando a luta um pouquinho mais é o Robertinho, porque a envergadura tá fazendo muita diferença, né? O Laerte, ele toma iniciativa, mas o Laerte, ele não tem também aquela coragem, vamos dizer assim, para entrar. Agora, olha aí, ó. Olha aí, o Robertinho vai tentando nocautear, um chute alto, depois grandes golpes direto, vai entrando no frontal do Laerte. Olha, amada aqui no ginásio municipal de Santa Isabel. Vai tentando o nocaute, o Robertinho, o Laerte sai daquela situação incômoda. Se encontrava nas grades, bombeou, forçou de um lado, foi do outro, agora vai chutando. E olha lá, o Robertinho vai tentando caçar o Laerte pelo cage. Uma luta eletrizante, hein? Energético, red hot na veia desse povo. Olha lá,
vai tentando o Robertinho, vai golpeando, vai tentando achar o Laerte pelo cage, vai procurando, vai caçando o Edson. Aí, ó, quando eu disse que o Robert tá segurando um pouquinho demais a luta, acho que ele me ouviu, não gostou não, foi pra cima e quase definiu a luta. E aí tá, né, os dois atletas têm muito poder nas mãos, dá pra perceber, agora o Laerte já provou daquela situação, né, a envergadura faz muita diferença. O Laerte segurou demais ali o Rojão, eu achei que ele não ia suportar, mas tem queixo duro o Laerte, hein? Agora, vale destacar as entradas aí do Robertinho. Se ele investir bem nessas entradas, ele consegue entrar com muita segurança e golpes duros, né? A gente viu que ele tem boas, principalmente com as pernas e joelho, trabalha muito bem o Robertinho. Isso aí, amantes do MMA, Batalha MMA 7 aqui no Paraíso da Grande São Paulo. E o Laerte vai tentando, chutando aí por baixo agora, vai tentando dar uma desequilibrada na luta, mas o Robertinho volta a caçá-lo pelo cage, né? Como disse Edson Rodrigues, a envergadura faz toda a diferença. Segundo round, deu uma amenizada agora, os atletas voltam a se estudar, mas ali ó, a mão esquerda sobrou na lateral do Laerte, o Robertinho tá bem seguro do golpe por cima, mas o Laerte vai chutando o Edson Rodrigues. O Laerte, ele tá sofrendo contra-golpe, né? Apesar dele ser menor, ele tá sofrendo contra-golpe. E aí, mais um chute alto, poderoso, os dois chumbo trocado. O Laerte, ele tem que entrar no raio de ação antes de golpear. Acontece que o Robertinho, ele fica mais plantado. E aí, quando o Laerte golpeia, ele golpeia de muito longe, não conecta e se abre demais para sofrer o contra-golpe. Então, o Laerte, ele tem que ser um pouquinho menos afobado e tem que entrar primeiro e golpear, como fez agora. Ele tem que entrar no raio de ação antes para depois soltar, porque senão ele vai acabar sofrendo contra-golpe, como está sofrendo até agora. É isso aí, Edson Rodrigues. O Robertinho agora vai se afastando, parece que vai amenizando um pouco mais, mas o Laerte vai mostrando cara de risada, vai debochando do Robertinho. E essa diferença de envergadura faz toda a diferença, olha lá. Pareceu um golpe baixo na coquilha, Edson Rodrigues. É, a torcida vai porque não foi no deles, né? Porque pegou, a gente viu. Agora, essa luta, da forma que está, é melhor um pouquinho pro Laerte. Porque o Laerte, ele depende da curta distância para conseguir conectar os seus golpes. E o Robertinho, ele tá começando a chegar nessa curta distância. Por isso que a gente vê que o Laerte, ele sorri, ele provoca, porque ele sabe que, para ele, a curta distância que é o negócio. E como ele tá com dificuldade de ir para frente, chegar na curta distância, o Robertinho tá vindo. Então ele sabe que na curta distância, mesmo sofrendo muitos golpes, na curta distância é onde ele vai conseguir ter alguma chance. E na longa é toda a luta pro Robertinho. Mas é uma luta que começou a se abrir agora, né? Se não acabar agora, a gente vai ter o terceiro round, provavelmente melhor do que foi esse segundo, hein? E volta a luta. Deu ali uma amenizada, um tempinho, deu uma melhorada ali nos Países Baixos, o Laerte volta para a luta, o Laerte Azevedo contra o Robertinho Santos. E é como Edson Rodrigues disse, ele vai tentando ali naquele curto espaço, mas sofre golpes, Robertinho volta a chutar. Desferiu agora um direto, o Laerte vai tentando ali fazer uma cena para cima do Robertinho. Será que o Robertinho vai cair nessa cena do Laerte? 10 segundos finais. A galera tá querendo luta, mas eu acho que vai ficar pro terceiro round mesmo. Não, o Robertinho dá um chute. Fim de papo, segundo round. Edson Rodrigues. Olha, o segundo round que os dois resolveram vir pra cima, principalmente o Robertinho. Deixou de controlar muito a distância, foi pra cima pra tentar definir. E ali no começo do round quase definiu. Quase que a luta acabou ali. Que ele conectou um chute alto, salvo engano, um chute alto muito forte, que balançou demais o Laerte. O Laerte, vamos destacar aqui, mostrou um queixo duríssimo, né? Aguentou demais a porrada, aquela pressão, aquela blitz do Robertinho. E aquela história, bater também cansa, né? Então o Robertinho caiu um pouquinho de ritmo, mas conseguiu controlar. Para mim, venceu esse segundo assalto, o que deixaria, pelo menos na minha contagem, a luta empatada e o terceiro round que vai definir tudo. O Laerte, ele tem que mudar um pouquinho essa postura, porque ele não pode sofrer tantos golpes antes de conseguir conectar no Robertinho, porque agora só tem um round, então não dá para ele ser
tão metódico. Agora ele tem que realmente ele tomar a iniciativa, ele ir pra cima, porque a distância agora o Robertinho já encontrou, já sabe como golpear. Então o Laerte tem que quebrar um pouquinho isso e tirar o Robertinho da zona de conforto. O Robertinho é só administrar, porque ele já encontrou a distância, tá trabalhando bem chute, bem jab. Então o Robertinho tá um momento melhor na luta, mas ainda tá aberto pro Laerte se ele tomar um pouquinho mais de iniciativa, porque já mostrou que tem queixo duro e bate forte também. Isso aí, Edson Rodrigues analisando o segundo. E agora vamos para o terceiro e último round dessa grande luta entre o Laerte Azevedo e o Robertinho Santos. Olha lá, trocação aberta. O Robertinho vai tentando encurtar a distância. O Laerte vai circulando pelo octógono, vai tentando fugir do raio de ação do Robertinho, que vai tentar caçar. Como Edson Rodrigues disse, está tudo aberto. Esse último round vai fazer toda a diferença. Um contragolpe agora do Laerte. O Robertinho parece... tá bem concentrado nesse terceiro e último round. Chute que bate na perna, canela. Dói demais esse chute. E os atletas voltam para o centro do cage. Chute baixo do Robertinho. Vai ali preparando um direto, algo assim, o Laerte. Mas volta. Encarada. Robertinho chuta, passa no vazio. Muita emoção aqui no ginásio municipal de Santa Isabel. Um chute direto agora do Laerte. Vai tentando encontrar o Robertinho. E emoções aqui para vocês que curte o Batalha MMA Championship 7 na TV Nocaute. Robertinho cruzou ali, tentou. Foi na ponta do queixo agora, de esquerda. Vai tentando caçar. E essa diferença aí tá fazendo toda a diferença. A diferença faz a diferença? Tá fazendo a diferença, hein? Agora... o Laerte, ele tá num estilo de jogo inteligente, porque ele bate e sai, ele não fica muito na frente do Robertinho. Ele tá conseguindo conectar alguns jabs com a mão da frente, né? Porque o Robertinho, ele deixa a coxa, a gente vê que ele deixa a coxa bem na frente comparado ao seu tronco. Então o que acontece? Isso acaba enganando um pouquinho o Laerte, né? Porque como a coxa tá bem ali na... tá próxima ao seu joelho, tá quase joelho com joelho, o Laerte acaba desferindo o golpe, só que aí... o tronco do Robertinho ainda está atrás, ele só joga o tronco um pouquinho mais para trás e passa o golpe do Laerte no vazio. O Laerte percebeu isso, tá desferindo menos golpes agora, está apostando um pouquinho mais o golpe no corpo e nas pernas, e até agora está se saindo bem o Laerte. E o Robertinho é isso aí, tem que caçar mesmo e tem que tentar enquadrar o Laerte. Amantes do MMA, terceiro e último round. Olha o Laerte agora desfira um direto que passa ali nas costas do Robertinho. Um chute do Robertinho na lateral esquerda ali, nas costelas, na região das costelas do Laerte. E eles voltam a se estudar, tenta jabear ali o Laerte. Chute frontal, meia altura do Robertinho. Os atletas precisam se desvencilhar e tentar aí um nocaute, uma finalização ou algo, para não deixar a decisão para o juiz, Edson Rodrigues. É, exatamente, porque nos juízes, aí a gente tá falando de três opiniões que podem divergir, e pode divergir inclusive com os próprios atletas. Então, se não querem ter problema, tem que definir essa luta aí, hein? E o Robertinho vai chutando, o Laerte vai fazendo aquela encenação, vai tentando tirar a concentração do Robertinho ali, mas o Robertinho parece estar bem aceso também, mas os chutes baixos vão entrando. Laerte agora vai fazer aquela famosa, aquele famoso círculo em volta do atleta da VTT, o Robertinho Santos. Vai tentando jabear de esquerda, solta a sua direita, não entrou, não encaixou. Olha lá um chute rodado, um chute alto agora. O Robertinho vai magoando ali a perna esquerda, bem magoada, bem vermelha. O Laerte volta o chute. Volta a chutar também, chutes baixos, sem muita efetividade. Amantes do Batalha MMA 7, nessa noite aqui no Ginásio Municipal de Santa Isabel. Torcida muito grande aqui, uma expectativa muito grande para a luta entre Thiago Pará e Robson Negão. Prepare o seu coração. Olha o Laerte aí. Vai tentando, tentou um boxer diferente ali. O Robertinho vai... chutando, vai procurando, Edson Rodrigues, o Laerte. É, o Laerte fez bem, faz bem esse papel, porque ele fica longe. E agora ele acabou de fazer uma situação muito inteligente, porque ele tá trabalhando na longa distância
E na longa distância está sendo melhor, porque ele golpeia sempre circulando. É mais difícil marcar a distância dessa forma. E dessa forma o Laerte, ele consegue bate, ele chuta na perna, ele solta um jab. E o Robertinho vai tentando ir atrás e não consegue, né? Então o Laerte adaptou bem esse jogo. Tá jogando na longa distância, que é a distância do Robertinho, mas tá se saindo melhor. É isso aí, foi a análise de Edson Rodrigues. E 10 segundos para terminar a luta que parecia, né, que ia para um nocaute ou algo assim. Agora o Laerte vai fugindo da luta. É notório, acabou. Terceiro e último round. Edson Rodrigues, o que, que aconteceu, meu amigo? Finalzinho de round aí, acabou a corneta, o Alex não ouviu e a luta acabou, né? Passaram-se os 5 minutos, mas uma luta de um terceiro round de muita inteligência do Laerte. O Laerte foi esperto, começou a jogar na longa distância, ele percebeu que estava com dificuldade em encurtar a distância e começou a jogar na longa mesmo, chutando na perna, trabalhando com jab, que é o golpe mais longo, e sempre circulando, nunca parando na frente do Robertinho para não ser golpeado. Na minha visão, esse terceiro round o Laerte também venceu, o que garante a luta para ele, porque na minha visão ele venceu também o primeiro assalto, mas ainda para mim é uma luta em aberto, porque tanto o primeiro como o terceiro foram rounds muito equilibrados, né? Então só temos que aguardar aí a decisão dos árbitros, mas na minha visão, pelo menos, o Laerte é o vencedor desse combate. É isso aí, daqui a pouquinho a decisão oficial dos árbitros, narrado por Christian Oliveira. É você que está curtindo, prepara o teu coração. Temos a luta também do atleta local Cleuton Fernandes, da Team Lucena, contra Diogo Sotero, da Shootbox, né? Uma luta muito esperada também aqui em Santa Isabel. E a luta entre Thiago Pará e Robson Negão, valendo o título. Prepare o seu coração aqui na TV Nocaute. Senhoras e senhores, vamos ao resultado oficial da luta. Após 3 mãos, os árbitros laterais pontuaram 29, 28, Robertinho. 29, 28, Laerte. E 29, 28. O vencedor, por decisão dividida.